Olha lá, gente, ó. O novo vício do Tony, gente, ó. É ruir chinelo, gente. Ó como tá ó como tá a situação desse chinelo, pessoal, ó. Tá vendo aqui? Ó, tá vendo aqui, é? Esses furinhos. Quem fez? Ele. Ele que fez os furos. Né, Tony? Olha lá. Bebê, para de comer o chinelo. Tony, para de bicar o chinelo.